receberam uma, daí não é mais Olá, Mandy. Olá, pessoal. Olá, Mandy. Olá, pessoal. Não é mais. É Hi, my friends. Um beijinho para os meus. My friends. Para de bater palma muito. Desculpa, eu tô tentando parar essa mania, gente. E o vídeo de hoje, gente, é como sou. Bom, eu resolvi fazer esse vídeo para vocês me conhecerem melhor. Bom, então vamos lá pro vídeo. Mas antes de começar, like. Isso, muito bem. Like. Se você é novo no canal, não se esqueça de ir lá embaixo se inscrever. Isso mesmo, no final eu vou falar uma coisa com vocês, tá bom? Então, assista esse vídeo até o final, porque no final tem uma surpresa pra falar bem legal pra vocês, que acho que vocês vão adorar. Bom, pessoal, primeira pergunta de como sou. Como você é? Chata, legal ou boa? Gente, eu sou assim. Eu sou todos. De vez em quando eu sou chata, por causa que quando as pessoas malinam nas minhas coisas, eu fico retada com isso, por causa que eu não gosto que ninguém mexa com as minhas coisas. Ou seja, eu não gosto que ninguém pegue as minhas coisas sem minha permissão. Tudo tem que me pedir. Ai, Amanda, me empresta isso. Me pede primeiro. Mas se chegarem nas minhas coisas e começarem a pegar, eu fico chata. Eu sou boa com todos os meus amigos, para eles não ficarem sem graça, menos com minhas melhores amigas. Porque às vezes minhas melhores amigas passam dos limites, né? E a gente tem que falar a verdade. E eu sou... Gente, eu sou tudo. Gente, e agora a segunda pergunta. Que tipo de comida eu gosto? Doce, salgada ou tudo? Gente, não tem como responder essa pergunta. Eu gosto de todo tipo de comida. Mas tem uma comida que eu não gosto, gente, que acho que vocês vão estranhar. Eu odeio feijão. Eu prefiro comer feijão sem sal do que feijão com sal, provavelmente. E assim, na minha casa isso é muito normal. E são 5 perguntas, tá, gente? E a terceira pergunta... É, o que eu mais gosto de fazer no tempo livre? Eu amo mexer no meu Instagram. Eu gosto muito de ficar malinando as coisas. Eu gosto de postar muita foto, não sei se vocês perceberam. Mas eu amo postar foto, amo mesmo. É isso que eu faço no meu tempo livre. E de vez em quando, se tiver alguém em casa, eu não tenho nada pra fazer, aí eu faço alguma coisa, ou seja, eu vou brincar com elas. Mas eu também gosto, gente, muito de brincar. Isso não quer dizer, só porque, gente, a minha idade todo mundo quer saber, que é a quarta. Gente, eu tenho 11 anos e faço aniversário dia 15 de agosto. Ou seja, o mês que vem eu já faço aniversário. E acho que vocês vão querer saber. Então, 11 anos. E mês que vem, ó, 12 anos, gente. Meu Deus, eu tô ficando muito velha. Mentira, gente. E a última e quinta pergunta é se eu... Como eu fico na minha casa? Se eu sou reclamona, se eu fico falando muitas coisas... Gente, eu sou muito reclamadora. Eu não entendo essa vida, mas eu sou reclamadora demais. Eu nunca me vi reclamando tanto na vida. Eu só sei reclamar. Só reclamar. Se alguém chega em mim e começa a falar blá blá blá, eu reclamo. Eu começo a arrumar meu quarto, tipo, alguém entra no quarto, bagunça tudo, eu reclamo. Eu sou muito reclamadora. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado muito. Se gostaram, deixe seu like. Se você é novo no canal, não esqueça de se inscrever. E eu vou deixar na descrição aí pra vocês me seguirem lá no Instagram. Mas nas redes sociais, tá, gente? Eu tenho 2 Instagrams que vocês já sabem, que é o cat.08, que é o meu, e o blog Amandinha, que. Blog Amandinha OFC, que é blog Amandinha Oficial. Que é o nosso, que é o Instagram do canal. Ah, é, gente, e no próximo vídeo não vai ser a pessoa especial, por causa de... Por quê, gente? Gente, essa pessoa especial tá muito complicada. Essa pessoa nunca quer fazer vídeo. Então, gente, fiquem despreocupados que essa pessoa, ela vai aparecer. Ela vai aparecer nos vídeos. Nossa, gente, vocês escutam barulho? Não, né? Nossa, então eu tô doida mesmo. Gente, mas aqui tá um vento que vocês não sabem. Ah, é, gente, o próximo vídeo vai ser responder as perguntas dos comentários. Yay! Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão lá nos comentários, coloquem, cada um coloca uma pergunta lá pra mim, tá bom? Então, vocês deixam lá suas perguntas, porque no próximo vídeo eu vou fazer um vídeo respondendo as suas perguntas, tá?